Pegou no currículo. Vem cá, bichão. Vem cá. Deixa eu ver se a GoPro tá gravando. Tá gravando. Bora, bora. Pra cá, bichão. Olha lá o bonito. Não, não vai pro meio do mato, não. Ihu! Ah, bichão. Pula, dourado, pula. Vai pular aqui na cara, ó. Vai pular. Vai pular, vai pular. Bonito, hein? Eita. Coisa linda. Logo nos primeiros bait aqui, na primeira curricada do dia. Bebe água, varinha. Bebe água. Uhul. Tá bravo, tá bravo. E é grande, menino do céu. Olha. Aí o bichão já tá entregue também já. Olha aí. vem cá que eu vou te pegar. Não trouxe o passaguá, falei, não vou trazer que dá azar. Deixa eu soltar um pouco a frição aqui. Vamos ver se a gente consegue tirar ele com facilidade. Olha. Puta que pariu. Tá embarcado o bichão. Rapaz do céu. Que coisa mais linda. Aí galera, ó. Que nave de dourado na Ina. Deixa eu já tirar a isca dele aqui, né? Pegou bem pego, hein? Pegou no canivete. Rapaz, tinha perdido um ali no currículo. Tinha pegado e eu não tinha fisgado. Aí, ó. Aí, isso aí. Aí, galera, ó. Que peixaço. Ó. Rapaz do céu. Que coisa linda. Pera aí, bichão. Que eu não vou te soltar assim tão fácil, não. Deixa eu parar aqui nessa gaia. Está fumando certinho. Aí, o bichão. Olha que douradão. Coisa linda. Pego no currículo, cara. Bora tirar uma foto dele. Aí, galera, mostrar mais uma vez o peixe pra vocês, ó. Tá aí. Coisa linda de dourado, ó. Ó. Tá aí. Vamos soltar o bicho, né? Soltar o bicho. Também vou filmar, que eu não sou besta, né? Filmar ele. Peixe desse tem que viver. Vai, amigo, a hora que você quiser. Show de bola. Isso aí, galera. Pesca e solte sempre. Pegou! Não tô com nares. Olha o tamaninho. Cardume de douradinho, rapaz. Coisa mais linda.
Olha aqui que curimba, cara. Pegou. Já tá gravando, deixa eu ver. Tá. Pegou uma piraca. Pegou, pega mesmo, hein? Já se escapou. Tá aqui. Aí. Aí, galera. Só merece viver. Tá doido. Vai, pica. Peguei na Lore mais também. Aqui, ó. Piranha. Sashimi garantido. Hã? Tem outro maior que aqui, não. É nada, aqui? Vai dar almoçar, não é? Pera aí, vamos pegar uns peixes. O Rian pegou alguma coisa? Hã? Isso aqui vibra bastante também, é bom. Vou pegar elas. Ó, tá porra. Acho que é tucunaré. Ó, é, pela arrancada que tá dando. No gig, cara. Tem gig aí? Vem cá, meu filho. Vem cá, você tem endereço certo. Ui, rapaz, bonito. Aqui não escapa não, no jig não escapa não. Chega perto aqui. Pega um jig aqui. Deixa eu só jogar ele pro lado de cá. Aí. Não, vai pôr um jig. Jig é bom. Eu tenho jig aqui sobrando. Ó. Cabelo de boneca aí, ó. Aí. É, no jig, ó lá, ó, no canivetinho. Ih, filho, já era. Pega o bicho. Chama, bebê. Chama no tucunaré. Aí, ó. Chama no tucunaré do Paranazão, ó. No canivetinho, ó. No jig. Quem disse que no jig não pega? Pega. Esse aqui eu vou oferecer pra minha esposa Milena e o Samuel, que é o nosso neném aí, que tá no forninho. Aí, Samuel, esse aqui o papai pegou em oferecimento a você, tá? Aí, ó. Minha. Logo, logo você vai estar com nós aqui, pescando também. Aí, boa. Pega essa skin aqui agora. Vem, vem pro sashimi, vem. Tamanho, menino. Eita, essa é boa, hein. Ai, vai escapar. Ai. Lascou. Hum.
Tá achando que você vai morder? É. Opa! Pegou com força, hein? Ah, pega! É. Pegou o bichinho! Eu vou devolver. Vai. Fui. Pegou, bonitona. Pegou. Não é meio da árvore, não, rapaz. Manulinha. Ai, ai. Aí. Que bonita, rapaz. Briga, hein? Para. Para, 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 para. Isso não dá certo. Olha aqui pra dentro. Eita, bicho brabo. Olha, rapaz, quase me acertou, hein? Aí, galera, olha o tamanho da piraca. Bonita, hein? Bora pra soltura. Show. Ah, brincadeira, hein? Bichinho esperto. Mais uma piraca. Mais uma piraca. Como é que eu vou te tirar desse jeito? Um lugar desse. Cheio de pau. Rapaz. Ai, que sufoco. Jesus. Aí, galera, ó. Piraquinha. Vamos soltar a bichinha? Ó. Show de bola.
Bingu. Vê se é bom. Amida alga. Acho que tá dando trabalho pra pegar. Olha, é bonzinho. Deu pra me espetar, né, bicho? Aí, galera, ó. Cuninha aqui, ó. Vou levar. Beleza? Mais um aqui. Pegou! Pegou! Pegou o bitelo! Deixa eu dar frição pra ele. Pegou, rapaz! Mais um! No currículo! Uia, pegou longe, hein? Iu! Vem, dourado, vem! Rapaz, e grande, hein? Pode dar bobeira com ele. Rapaz, no currículo, meu amigo. Descendo o rio. Pula, dourado. Deixa eu ver se tá filmando. Tá. Pula aí, bichão. Vou tirar isso aqui. Caramba. Tá bravo, hein? Grande. Vai pular. Vai pular. Quer ver? Ó. Ah, bonito. Já cansou? Forçar demais ele, não? Ah, bonitão. Chegando pra perto, bicho. Nossa. Tá fácil de escapar, hein? Se ele pegar nessa boia aqui, ele escapa. Não, aí não. Tem pau. Vixe Maria. Tá aqui o bicho, tá aqui o bicho. Pra cá, rapaz. Tá brigando ainda. Ei, douradão. Vem pra cá, rapaz. Vamos deixar ele cansar, né? Fazer o quê? Tá brabo demais. Ah. Bicho louco. Final do dia. Pra fechar com chave de ouro. Pra se escapar, né? Mas vou tentar cansar ele, né? Tá bem pego, hein? Cadê o passaguá essas horas? Cadê? Rapaz, o peixe não se entrega. E é um bruto agora, hein? É maior do que aquele que eu peguei antes. Mais cedo. Hein, dourado? Vambora, que nós vamos parar lá no porto. Ai, ai. Quem diria que ia pegar no currículo de novo, rapaz? Tá bem pego, hein? Aí. Bichão. Cansou, né? Meu Deus do céu.
Meu Deus do céu. É desesperador. Aí, embarcado. Ai, esse alicate, rapaz. Não quer deixar de jeito nenhum. Dá um alicate nele. Olha que lapa de dourado. Tá bem pega, hein, bonito. Aí, mas não solta mais. Graças a Deus. Põe na água aqui. Chegando, galera, no porto. Chegando. Trouxe ele pra poder. Claro que você parou, foi agora. Aí, galera, ó, bichão aqui, ó. Paramos aqui na margem agora pra fazer umas fotos com ele. Eu quero ver se vai soltar. Vou. Vai. Quer levar pra fazer frito. Aí, ó. Fica levar pra fazer frito. Pronto aqui pra soltura. Vamos soltar ele. Cadê? Vambora, delegadão. É, foi bem de boa.